E o programa Terça Especial pela TV Alfenas está visitando a sede do Sopão São Francisco de Assis, que fica aqui na rua Gabriel Monteiro da Silva, número 166. Maria José Cordeiro é a presidente, foi ela que fundou esse Sopão. Luta que luta com dificuldade, está mantendo a tradição de fazer toda quarta-feira o Sopão para as crianças, adultos carentes. O bom é que você não destina criança, é todo mundo que precisar, você vai fazer. Todas as pessoas necessitadas, a gente faz questão de distribuir a sopa, de matar a fome. E quando você tem um problema sério, a gente tem para trabalhar. Ela, anos passados, foi roubada a caminhonete do Sopão São Francisco, que entregava sopa, não é isso? Foi roubada. Fui roubada, assaltada dentro da minha garagem, levaram, eu tive paciência, uns amigos meus da polícia conseguiu achar ela e eu recuperei, o seguro consertou e me devolveu de volta. Graças a Deus. Graças a Deus, louvado seja Deus. Vamos falar de coisas boas. Atualmente você faz mais de 800 marmitex de sopa toda quarta-feira. Na faixa de 850, 870, 900 marmitex, toda quarta-feira. E a equipe tua também é uma bênção? Gente, a minha equipe é uma equipe maravilhosa, não tem que falar, nós reclamar nada. É umas meninas competentes, os voluntários, são todos voluntários. Mas os voluntários que vêm com amor, que trabalham, dedica tudo com amor. Justamente. Nossa, faz, nossa, se tivesse, estão aqui na festa, elas assumem tudo, porque eu estou um pouco meio adoentada. Eu não estou tendo trabalho com nada. Quem está tendo é só as meninas, elas que assumiram tudo. Elas falaram assim, não, nós vamos fazer a festa se Deus quiser, e a festa está aí. Está acontecendo. Está acontecendo. E já está aparecendo aí no seu vídeo as imagens realizadas pelo Lucas, o novo funcionário da TV Alfenas, da segunda festa do Sopão, São Francisco de Assis. E já vai virar uma tradição todos os anos, agora vai acontecer, a ano que vem será a terceira festa do Sopão. O ano que vem, se Deus quiser, a gente está pretendendo marcar a festa para mais para frente, por motivo de muitas festas no momento. No mês de junho e o mês de julho em Alfenas, bate recorde. Hoje, presidente, está acontecendo 3 eventos importantíssimos. Então, em setembro, você acha que é melhor? Eu acho que setembro está mais quente, os senhores mais idade podem sair mais de casa, porque no frio não sai muito, porque é perigoso pegar um resfriado. Em setembro já está mais quente e a gente vai fazer uma festa que é para jovem, criança, idosos. E todo mundo. E essa noite de hoje é uma noite fria e o pessoal está presente aqui na graças festa. Graças a Deus, está lotado lá, você viu? Tá muito... O povo já viu que está virando tradição mesmo. Não, não. E um detalhe muito interessante é que as pessoas atendem o pedido seu, da presidente do Sopão, para participar. Agora é o seguinte, Maria José, quem está assistindo em casa o programa, quiser fazer uma doação com alimentos, como é que tem que fazer? É vir aqui na rua Gabriel Monteiro da Silva, 166, trazer para você aqui. Bom, quem quiser fazer doações, José, é só me ligar no telefone 8808-9558. Por quê? A sede fica fechada segunda e terça, quinta e sexta e o resto da semana. Ah, tá. Entendeu? É na quarta-feira que abre. Na quarta-feira a gente abre ali pelas 10 da manhã, 11 horas a gente tá na feira. Ah, que legal. Entendeu? E outra coisa, essa sopa é para a cidade inteira. Não tem um bairro específico não, né? Não, é os 4 cantos da cidade. Se tiver 5, vai nos 5 cantos. Ah, e interessante, eu já tive a oportunidade de presenciar o trabalho deles aqui. E esse ano, 2019, vou voltar aqui na sede e vou continuar mostrando esse trabalho lindo. Porque, como você falou, sozinho a gente não faz nada. Mas a tua equipe é linda. A minha equipe não é só aqui dentro. É. Entendeu? Eu tenho uma equipe maravilhosa, diferente, que me doa a feira, que não precisa de eu comprar nada, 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 nada. Os feirantes de Alfenas estão de parabéns, Deus que abençoa eles, porque eles doam de coração, tudo coisa nova da banca, eles tiram e doam para a gente. E tem a equipe dos que entrega, entendeu? Porque eu parei de entregar, porque eu fiquei com medo por causa do assalto, certo. Entendeu? Então tá indo os homens. Os homens é outra equipe de 6 rapazes, sabe?
que vai fazer as entregas, e a gente está aqui esperando ver se consegue de algum deputado a van. Ótimo! Que avanço, facilita mais. Facilita, porque você vai na feira com a van, você vai fazer entrega quando chove. O carro molha, molha a sopa, molha tudo. E a gente tendo uma van, para na porta, o pessoal vai lá e pega e pronto. E ninguém molha. Enquanto eu estava conversando com a Maria José Cordeiro, estava aparecendo no seu vídeo as imagens da quermesse que está sendo realizada. Você tem que aumentar o dia da quermesse, tem que ser sexta, sábado. E no domingo a feijoada. Tem que aumentar, sabe por quê? Que não deu esse ano, para sexta, sábado, domingo, falta de voluntário para trabalhar. Ah, tá. Porque também você gosta das coisas muito certinhas, então no sábado, por exemplo, você tinha certeza que a tua equipe estaria aqui e no domingo durante a feijoada, né? Foi isso mesmo. A equipe falou assim, a gente trabalha no sábado e no domingo, porque na sexta tem compromisso com a igreja, outros vai para outra igreja, então a maioria tem compromisso com a igreja. O mais importante, Maria José, que eu fico vendo, pensando, passa um filme na minha cabeça, 3 anos, não é fácil, é lógico que você teve problemas, teve decepções, teve tudo, mas o importante, o espírito da luta não termina nunca. Não termina nunca, só quando eu morrer. Assim mesmo eu vou deixar alguém para continuar. Não vai acabar. Ah, mas nós vamos viver muito tempo ainda. Se Deus quiser. Olha, Zé, eu quero deixar também um agradecimento pro Luizinho. Porque ele paga o aluguel pra gente. Se não fosse ele, a gente não teria certíssimo lugar, entendeu? Ele é uma pessoa de um coração muito bom. Ele arrumou pra gente a tenda aqui fora, um pouco de cadeira, entendeu? Uhum. Ele tem nos ajudado muito, então eu tenho que agradecer a ele, porque ele é uma pessoa boníssima, viu? Com essas palavras, encerramos aqui a nossa participação aqui na segunda festa do São Pão São Francisco.